Eu percebi que estava carregando tudo sozinha no momento em que parei por um segundo. E ninguém percebeu, nada desabou. Nada parou, ninguém perguntou. O mundo seguiu exatamente igual, como se eu não fosse essencial, apenas funcional. E aquilo doeu de um jeito que eu não esperava, porque eu sempre fui a que segura, a que resolve, a que organiza o caos antes que alguém perceba que ele existe. Eu carrego decisões que não deveriam ser só minhas. Carrego preocupações que me entregaram sem pedir licença. Carrego expectativas silenciosas, essas que ninguém verbaliza, mas todo mundo espera que eu cumpra. E eu cumpro. Cumpro mesmo cansada, mesmo sobrecarregada. Mesmo quando algo dentro de mim pede pausa. As pessoas se acostumaram com isso. Com a minha prontidão, com o meu deixa comigo, com o meu jeito de não falhar. E quanto mais eu entrego, menos elas enxergam o peso que isso tem. Porque eu não desmorono em público. Eu não reclamo demais. Eu não faço barulho. Eu sigo, só que seguir cansa. Cansa acordar já sentindo o peso do dia. Cansa deitar sabendo que amanhã tudo começa de novo. Cansa ser a base de tudo e não ter onde encostar. Existe um tipo de solidão que nasce dessa rotina. Não é a solidão de estar sem pessoas. É a solidão de não ser sustentada por ninguém. Eu estou cercada, mas não acompanhada. Ouvem minha voz, mas não escutam meu cansaço. Veem meus resultados, mas não veem o preço que eu pago para entregá-los. E quando eu penso em parar, a culpa aparece. Culpa por descansar, culpa por dizer que não consigo. Culpa por admitir que preciso de ajuda. Eu me pego pensando que, se eu não fizer, ninguém fará. Que, se eu soltar, tudo cai. Que, se eu fraquejar, alguém vai sofrer, então eu continuo. Mesmo quando o corpo dá sinais. Mesmo quando a mente está cheia demais. Mesmo quando o coração pede socorro em silêncio. O problema é que, aos poucos, isso vai apagando quem eu sou. Eu começo a me resumir ao que eu faço, ao que eu entrego, ao que eu sustento. Meu valor passa a ser medido pela minha utilidade, e não pela minha presença, e isso machuca. Machuca perceber que as pessoas só notam quando algo falha. Mas não notam quando eu estou no limite. Machuca perceber que o reconhecimento vem quando eu resolvo, mas não quando eu preciso. Eu virei referência, virei apoio, virei pilar. Mas ninguém pergunta quem segura o pilar quando ele trinca. Eu me acostumei a engolir o cansaço, a normalizar o excesso, a chamar sobrecarga de responsabilidade. E, sem perceber, eu comecei a acreditar que isso era maturidade, que isso era força, que isso era o certo. Mas não é, é sobrevivência. É aprender a funcionar mesmo quando algo dentro de você está pedindo cuidado. É seguir mesmo quando o corpo pede pausa. É sorrir mesmo quando a vontade é chorar sozinha. E o mais duro de tudo é perceber que eu ensinei as pessoas a me tratar assim. Ensinei quando nunca pedi ajuda. Ensinei quando disse eu dou conta. Ensinei quando preferi me calar para não incomodar. Agora, quando eu penso em falar, parece tarde. Parece estranho, parece errado, porque eu virei a forte. E ninguém espera que a forte caia, mas eu canso, eu sinto. Eu chego no limite. E existem noites em que eu deito pensando se alguém perceberia, se eu simplesmente parasse. Se alguém sentiria falta de mim. Ou apenas do que eu faço. Esse pensamento é pesado. Ele não vem para acusar os outros. Ele vem para me acordar. Porque carregar tudo sozinha não é sinal de força. É sinal de que algo está desequilibrado. Eu não deveria ser a solução para tudo. Não deveria ser a última opção sempre. Não deveria ser a única que não pode parar. E talvez a maior dor seja essa. Eu não aprendi a dividir o peso. Eu aprendi a aguentar. Mas aguentar não é viver. Viver é ter espaço para respirar, para falhar, para descansar sem culpa. E hoje, admitir que eu estou carregando tudo sozinha não é fraqueza,
é consciência. É perceber que continuar assim vai me quebrar por dentro, mesmo que por fora eu pareça inteira. Eu não quero mais viver apenas funcionando. Eu quero ser vista, quero ser sustentada. Quero poder parar sem sentir que tudo vai ruir. E talvez você esteja ouvindo isso agora e se reconhecendo. Talvez você também seja a que carrega, a que sustenta, a que não pode falhar. Mas algo precisa mudar, porque ninguém foi feito para carregar tudo sozinho. E reconhecer isso não é desistir, é começar a se cuidar. Filha, eu sei exatamente quando você começou a carregar mais do que podia. Eu vi o momento em que você percebeu que, se não fizesse, ninguém faria. Vi quando você assumiu responsabilidades que não eram suas, não por ambição, mas por necessidade. Eu sei que você não fez isso para ser reconhecida. Você fez para que tudo não desmoronasse. Eu conheço esse cansaço que não aparece no corpo, mas se acumula na alma. Conheço a exaustão de quem nunca pode parar, de quem sente que, se descansar, tudo vai sair do lugar. Você se pergunta por que ninguém nota, por que ninguém pergunta, por que parece que todos se apoiam em você, mas ninguém percebe quando você precisa se apoiar. Eu sei, eu vi cada vez que você engoliu o pedido de ajuda, cada vez que você disse tudo bem quando não estava, cada vez que você continuou, mesmo sem forças. Você não é invisível para mim. Quando você se pergunta se alguém sentiria sua falta se você parasse, eu estou ali, ouvindo esse pensamento nascer no seu coração. Quando você se sente culpada por descansar, eu sei de onde essa culpa veio. Você aprendeu que precisava dar conta, que precisava ser forte, que precisava sustentar tudo sozinha. Mas eu nunca te pedi isso. Eu nunca te chamei para ser o pilar de tudo. Eu nunca te pedi para carregar o mundo nos ombros. Eu nunca te exigi perfeição. Você fez o que conseguiu com as ferramentas que tinha. E eu não te condeno por isso. Eu sei que você se sente cansada até de explicar o quanto está cansada. Se sente sozinha mesmo cercada de pessoas. Se sente presa a um papel que ninguém questiona. Eu sei o quanto dói perceber que seu valor parece estar no que você faz e não em quem você é. Mas ouça com atenção. Você não precisa continuar assim para ser amada. Você não precisa continuar se provando. Não precisa continuar sustentando tudo. Não precisa continuar se esquecendo de si. Eu entendo o medo que te impede de soltar. O medo de que tudo caia. O medo de decepcionar. O medo de não ser mais necessária. Mas você não foi criada para ser apenas necessária. Você foi criada para ser cuidada também. Eu vejo quando seu coração pede descanso. Quando seu corpo dá sinais. Quando sua mente está cheia demais. E eu não estou esperando que você chegue ao limite para agir. Eu estou aqui agora. Você não falhou por estar cansada. Não falhou por precisar. Não falhou por sentir que não aguenta mais. Isso não é fraqueza. Isso é humanidade. Você carregou o que pôde por amor, por responsabilidade, por sobrevivência. Mas agora, eu quero dividir esse peso com você. Não com cobranças, não com exigências, mas com presença. Você não precisa resolver tudo hoje. Não precisa tomar todas as decisões agora. Não precisa continuar fingindo que está tudo sob controle. Você pode respirar. Eu estou com você no meio desse cansaço, no meio dessa confusão, no meio desse peso que ninguém viu. E antes de qualquer mudança externa acontecer, algo precisa mudar dentro de você. A crença de que você precisa carregar tudo sozinha para que tudo continue de pé. Eu não te abandonei quando você assumiu esse fardo. E não vou te abandonar agora que você está cansada dele. Fique comigo. Não se apresse. Não se feche. Existe um próximo passo. E ele não começa com você fazendo mais. Começa com você permitindo ser sustentada. Quando você estiver pronta, eu te mostro como esse peso pode começar a ser colocado no lugar certo. Deus, hoje eu me aproximo de ti sem máscaras. Eu não venho organizada por dentro. Não venho com palavras bonitas. Não venho sabendo exatamente o que pedir. Eu venho cansada. Cansada de carregar coisas que ninguém vê,
cansada de sustentar responsabilidades que foram se acumulando sem que eu percebesse. Cansada de ser forte quando tudo em mim pede descanso. O sofrimento que eu sinto não começou agora, ele foi crescendo aos poucos. Dia após dia, peso sobre peso. Ele nasceu em cada vez que eu precisei continuar mesmo sem forças. Em cada momento em que eu engoli o choro para não preocupar ninguém. Em cada situação em que eu disse deixa comigo quando, por dentro, eu já não aguentava mais. Deus, às vezes eu não sei nem apontar onde dói, eu só sei que dói. É um aperto constante, uma exaustão que não passa com sono. Um cansaço que não se resolve com descanso físico. Eu acordo já sentindo o peso do dia. Durmo com a sensação de que não fiz o suficiente. E no meio disso tudo, eu vou me perdendo de mim. Eu tenho medo, Deus, medo de soltar e tudo desmoronar. Medo de parar e decepcionar. Medo de não ser mais necessária se eu não estiver sempre disponível. Esse medo me acompanha o tempo todo. Ele me mantém alerta. Ele me impede de relaxar. Ele me faz viver como se algo estivesse sempre prestes a dar errado. E eu reconheço, esse medo está me machucando. Ele tem roubado a minha paz. Tem endurecido meu coração. Tem transformado minha vida em uma sequência de obrigações sem espaço para respirar. Deus, eu me acostumei a carregar tudo sozinha. Não porque eu queria, mas porque eu não vi outra opção. Eu aprendi que, se eu não resolvesse, ninguém resolveria. Que, se eu não segurasse, tudo cairia. Que, se eu não fosse forte, eu perderia espaço, valor, lugar. E agora eu estou aqui, cansada de sustentar esse papel. Eu confesso, eu não dou conta sozinha. Eu tentei ser organizada. Tentei ser madura. Tentei ser responsável. Tentei ser suficiente para todo mundo, mas cheguei ao meu limite. Por isso hoje eu te peço, Deus, me protege. Protege a minha mente desse excesso de pensamentos que não me deixam descansar. Protege meu coração dessa cobrança constante que me diz que eu nunca faço bastante. Protege minha alma dessa sensação de solidão que aparece mesmo quando estou cercada de pessoas. Me protege de mim mesma quando eu me trato com dureza. Quando eu me cobro além do que posso. Quando eu transformo descanso em culpa. Me protege do cansaço invisível da dor silenciosa. Da exaustão emocional que eu escondo para continuar funcionando. Deus, eu coloco diante de ti tudo que eu tenho carregado. O que é meu, o que nunca foi meu. O que me foi entregue sem que eu tivesse escolha. Eu coloco diante de ti as expectativas que colocaram sobre mim. As responsabilidades que eu assumi por medo de falhar. Os pesos que eu aceitei para não decepcionar. Eu não quero mais viver apenas suportando. Eu não quero mais confundir sobrevivência com vida. Eu não quero mais ser admirada pela força enquanto morro por dentro. Cuida de mim onde ninguém cuidou. Cuida de mim onde eu me calei. Cuida de mim onde eu aprendi a aguentar sozinha. Cuida das partes de mim que ficaram cansadas cedo demais. Da mulher que precisou amadurecer rápido. Da pessoa que aprendeu a resolver tudo antes de aprender a pedir. Se eu aprendi a ser forte antes da hora, me ensina agora a descansar sem medo. Se eu me acostumei a controlar tudo para não sofrer, me ensina a confiar sem pânico. Se eu levantei muros para me proteger, me mostra como baixar a guarda com segurança. Deus, eu preciso da tua proteção não apenas contra o que vem de fora, mas contra esse desgaste interno que me consome todos os dias. Guarda meus pensamentos quando eles começam a girar sem parar. Guarda meu coração quando a culpa tenta me dominar. Guarda minha identidade quando eu começo a me resumir ao que faço. Guarda meus passos quando eu não sei mais qual direção seguir. Guarda meu interior quando tudo parece pesado demais. Eu não quero mais carregar o mundo nos ombros. Eu não quero mais ser o apoio de todos sem ter onde me apoiar.
Eu não quero mais fingir que dou conta quando eu já ultrapassei meus limites. Eu entrego a ti esse peso, Deus, mesmo sem saber exatamente como soltar. Mesmo com medo do que acontece quando eu paro. Recebe essa entrega imperfeita. Recebe esse pedido confuso. Recebe essa mulher cansada que só quer um lugar seguro para descansar. Eu não estou pedindo respostas rápidas. Não estou pedindo soluções mágicas. Eu estou pedindo cuidado. Me envolve com a tua paz. Me cobre com a tua presença. Me lembra, nos dias difíceis, que eu não estou sozinha. Me lembra que eu não preciso carregar tudo para ser amada. Me lembra que eu não preciso me esgotar para ser valiosa. Me lembra que eu posso parar sem que tudo desmorone. E se amanhã o peso tentar voltar, se a culpa tentar me dominar, se o medo tentar assumir o controle, me lembra desta oração. Me lembra que eu pedi ajuda. Me lembra que eu reconheci meus limites. Me lembra que eu posso voltar aqui quantas vezes precisar. Hoje, Deus, eu não quero ser forte. Eu só quero ser cuidada. Amém. Filha, eu ouvi cada palavra que você disse, mesmo aquelas que não conseguiram sair da sua boca. Eu ouvi quando sua voz tremeu, quando o pedido veio confuso, quando a entrega foi feita com medo, mas também com sinceridade. Nada do que você falou passou despercebido. Eu sei há quanto tempo você está cansada. Sei exatamente quando esse peso começou a se acumular. Sei o momento em que você assumiu mais do que podia, não por escolha, mas por sobrevivência. Eu vi quando você decidiu continuar mesmo sem forças. Vi quando você colocou os outros à frente de si mesma. Vi quando você acreditou que precisava sustentar tudo para não perder espaço, valor ou amor. E eu preciso te dizer algo com clareza. Eu nunca esperei isso de você. Eu nunca te pedi para carregar o mundo nos ombros. Nunca te pedi para se esgotar para provar seu valor. Nunca te pedi para viver cansada, para manter tudo de pé. Você fez o que conseguiu com o que tinha. E eu não te condeno por isso. Eu conheço esse cansaço que não aparece nos exames, mas pesa no peito. Conheço a exaustão de quem nunca desliga por completo. De quem dorme, mas não descansa. Eu sei que você se acostumou a vigiar tudo, a antecipar problemas, a segurar o que poderia cair. Mas agora eu estou te convidando a algo diferente. Você não precisa mais sustentar tudo sozinha. O peso que você colocou aos meus pés não será devolvido a você. Eu não te chamei aqui para te ouvir e depois te mandar de volta igual. Quando você pediu proteção, eu me aproximei. Quando você admitiu que não aguenta mais, eu fiquei. Quando você entregou esse cansaço, mesmo sem saber como, eu recebi. Eu sei que parte de você ainda tem medo de soltar, medo de parar, medo de que tudo desmorone se você descansar. Mas ouça, eu sustento o que você não consegue mais sustentar. Você não precisa resolver tudo hoje. Não precisa responder tudo agora. Não precisa continuar além do seu limite. Eu estou cuidando do que você não alcança. Estou guardando o que te preocupa. Estou organizando o que parece confuso demais. Enquanto você respira, eu trabalho. Enquanto você descansa, eu sustento. Enquanto você aprende a soltar, eu permaneço firme. Você não está atrasada. Não falhou por chegar ao limite. Não perdeu valor por precisar. Chegar ao fim da própria força não é derrota. É o início da confiança. Eu estou te ensinando algo novo. Viver sem carregar culpa por descansar. Viver sem medo de não dar conta. Viver sabendo que existe alguém cuidando de você. Você não precisa mais se provar. Não precisa mais se esgotar. Não precisa mais se esconder atrás da força. Aqui você pode ser frágil. Pode ser humana. Pode ser cuidada. E sempre que o peso tentar voltar, sempre que a culpa aparecer, sempre que a solidão tentar te convencer de que você está sozinha, lembre-se, eu ouvi sua oração. Eu fiquei, e eu continuo aqui. Filha, agora que você deixou o peso nas minhas mãos, eu quero te ensinar algo que você quase esqueceu: como descansar sem medo. Descansar não significa abandonar tudo, não significa ser irresponsável, não significa deixar de amar ou de se importar. Descansar significa confiar.
Você passou tanto tempo carregando tudo sozinha que seu corpo e sua mente aprenderam a viver em alerta. Mesmo quando nada está acontecendo, algo em você continua tenso, preparado para segurar mais um peso. Eu sei. E eu não te julgo por isso. Mas agora, pouco a pouco, eu vou te mostrar que você não precisa mais viver assim. Você não precisa antecipar todos os problemas. Não precisa resolver tudo antes que alguém peça. Não precisa se colocar sempre por último para que tudo funcione. Existem coisas que não são suas para carregar. E existem pesos que só se tornam leves quando você permite que eu cuide deles. Talvez no começo descansar te cause estranhamento. Você pode sentir culpa, pode sentir medo, pode sentir a sensação de que está esquecendo algo importante. Nesses momentos, respire. Não volte correndo para o excesso. Não se puna por parar. Lembre-se, se algo realmente precisar de você, eu te mostrarei no tempo certo. Enquanto isso, eu cuido do que está fora do seu alcance. Eu organizo o que você não consegue controlar. Eu guardo o que te preocupa quando você deita a cabeça no travesseiro. Você não foi criada para viver exausta. Não foi criada para sobreviver de obrigação em obrigação. Não foi criada para carregar tudo sozinha. Você foi criada para viver em relação, em cuidado, em presença. Aos poucos, você vai perceber mudanças simples. Você vai dizer menos sim por medo. Vai aprender a dizer não sem culpa. Vai respeitar seus limites sem se explicar tanto. E isso não vai te afastar das pessoas certas. Vai apenas te proteger do que te esgota. Descansar é um aprendizado. E eu estou aqui em cada passo. Quando você errar, eu não me afasto. Quando você voltar a carregar peso demais, eu te lembro com gentileza de soltar outra vez. Você não precisa fazer isso perfeitamente. Só precisa permanecer. Permaneça quando o silêncio vier. Permaneça quando a culpa tentar falar mais alto. Permaneça quando a velha força quiser assumir o controle. Eu estou com você nesse processo. Não apenas nos grandes momentos, mas nos detalhes do dia a dia. No ritmo que você escolhe. No limite que você respeita. No descanso que você permite. Você não precisa mais carregar tudo sozinha. E não precisa ter medo de viver de um jeito diferente. Eu cuido de você enquanto você aprende finalmente a respirar. Filha, antes que você siga adiante, eu preciso que você compreenda algo importante. O peso não desaparece porque você ouviu estas palavras uma vez. Ele tenta voltar. Ele testa seus limites. Ele espera o momento em que você se distrai para se oferecer novamente. E é aí que a escolha acontece. Não a escolha de ser forte outra vez, mas a escolha de não se afastar. Quando o cansaço voltar, não se feche. Quando a culpa aparecer, não se esconda. Quando a sensação de que você precisa dar conta de tudo surgir, não assuma esse fardo em silêncio. Permaneça. Permaneça onde você foi cuidada. Permaneça onde você pôde respirar. Permaneça onde você não precisou se explicar. Você não precisa refazer todo o caminho sozinha. Não precisa começar do zero toda vez que se sentir fraca. Não precisa desaparecer quando o peso aperta. Existe um lugar para retornar. Existe uma presença que não se cansa de te receber. Existe um cuidado que não depende do seu desempenho. A solidão perde força quando você não se retira, quando você não se fecha, quando você escolhe ficar conectada àquilo que te sustenta. Talvez você não perceba agora, mas permanecer muda tudo. Muda a forma como você atravessa os dias difíceis. Muda como você lida com a culpa. Muda como você se trata quando não consegue fazer tudo. Você não precisa anunciar essa decisão. Não precisa provar nada para ninguém. Ela acontece por dentro. Acontece quando você escolhe não se endurecer, quando decide não engolir tudo sozinha, quando permite ser alcançada outra vez. E sempre que sentir que o peso está voltando, não lute sozinha. Volte a este lugar interno. Volte a esta escuta. Volte a esta presença. Eu não me canso de te esperar. Não me afasto quando você se sente confusa. Não te abandono quando você precisa retornar. Você não foi criada para carregar tudo sozinha.
E não precisa aprender isso de novo na dor. Fique ligada ao que te faz respirar. Permaneça onde há cuidado. Escolha não caminhar sozinha outra vez. O caminho continua aberto.